Espero que esteja tudo bem com vocês. Malta, este vídeo é só para trocarmos aqui uma ideia da minha ida, do que é que foi, como é que foi, o que é que fui fazer, como é que se processou, da minha ida relâmpago ao norte, neste caso a Braga. E relâmpago porquê? Porque eu não contava ir, especialmente nesta época, onde já é difícil prever se está de chuva ou está de sol, e a gente fazer 300 e tal quilómetros para gravar carros e chegar lá, não gravar nada porque está a chover, é complicado. Felizmente teve um belíssimo dia de sol e deu para fazer tudo. Malta, eu fui lá a convite da Bracardox. Desde já um grande abraço a toda a equipa e um muito obrigado. E pessoal, foram eles que suportaram toda a minha ida, hotel, alimentação, produção vídeo, etc. Foi tudo suportado por eles. Portanto, deixem aí nos comentários um grande abraço. Sigam eles, que eu vou deixar o link na descrição. Sigam a Bracardox. Se tiverem Subarus, que eles trabalham muito bem, também trabalham noutras marcas, mas Subarus são mesmo top, peçam-lhes orçamentos, pá, é de confiança, e vocês vão ver os vídeos que eu irei lançar a seu tempo, os vídeos do que eu filmei lá. Como eu estava a dizer, foi a convite deles, eles é que suportaram tudo. Tivemos uma manhã inteira a gravar carros. Eu saí do trabalho na sexta-feira, às 6, peguei no meu amigo Gil, arrancámos para cima, chegámos lá às tantas, entre conversa do que é que se grava no outro dia, puxa e não puxa, chegámos ao hotel 2 e tal, 3 da manhã, acordámos às 6 e às 7 já estávamos a gravar o primeiro carro, à qual vocês muito me pediam para eu marcar o encontro, mas malta, eu estava a ser pago, não é? Pela Bracardox, eu não podia deixá-los na mão e marcar um encontro. Por isso é que eu disse, se eu me conseguir despachar a horas, eu marco um encontro convosco. E assim foi. Consegui-me despachar, fizemos tudo como combinado, tudo à maneira, andámos com os Subarus em estrada, andámos com eles em pista, andei uma voltinha com o piloto, que é o Hugo Araújo, é um piloto daqueles, depois vocês vão ver o vídeo, vão ver as minhas caras que eu fiz, que o homem dá-lhe, não é brincadeira nenhuma, o homem dá-lhe. Muito humilde, recebeu-me de braços abertos, um grande abraço também para ele. Também posso deixar aqui na descrição as redes do Hugo Araújo, é um piloto à maneira e deu-me algumas dicas, poderá vir a ser útil. Como eu estava a dizer, foi um vídeo espetacular, foi um dia espetacular, assim é que é, e depois sim consegui marcar o encontro. Encontro esse malta que eu marquei de telemóvel, nas redes sociais e em meio dos edoras. Vocês foram espetaculares, vocês arrebentaram com aquilo. Nunca esperei ter assim tanta gente. Pá, eu não conheço bem as dimensões ali do parque, nem da média de encontros que há lá, mas dito por vocês daí, malta, mais de 500 carros e 800 e tal pessoas. Eu marquei aquilo sensivelmente às 3, 4 da tarde para as 9 horas e vocês arrebentaram aquilo. Eu vou-vos deixar um pouco do que se passou por lá.
Pá, eu agora quero ouvir também, Sabes o que é que eu tenho para dizer? Só fazes é merda. Depois vês que és experimental. Eu vi o T5. Viste? Vê. Depois multiplicas por 2 e vens buscar este. Ah é? Está bem. Combinado. Combinado. Malta, vocês viram esta loucura? Foi burnouts, foi cortes, foi tiros. Tirei montes de fotos com a malta, conversei à brava com vocês. Pá, foi um dia espetacular com os bacanos da Bracardox. Foi um fim de dia espetacular com outros amigos que eu tive aí. Depois foi uma noite dentro espetacular, que eu arranquei daí, já era quase 1 da manhã. Cheguei a casa às 5 e pouco, mais ou menos. Foi uma noite espetacular, conversámos à brava, gozámos uns com os outros, sempre na paródia, gozar com os carros, gozar com a malta, pá, fartámos de curtir aí, foi uma noite muito bem passada. Eu farto-me dizer que eu adoro a malta do Norte e adoro, sou sempre recebido de braços abertos. Malta, eu não sou daí e vocês recebem-me como se fosse, e isso não tem palavras. Vocês são inigualáveis, eu digo no gosto por automóveis. Vocês, qualquer coisa que a gente marque, vocês aparecem em força. Pá, incrível. Por isso, pá, agora eu compreendo porque é que as rampas, os eventos, as exposições de carros são todas mais para o Norte. É muito mais para o Norte. Porquê? Porque vocês aderem a isso em massa, seja rally, seja rampas, seja tracks, seja eventos assim de carros, vocês levam isto muito mais a sério. E desde já, o meu muito obrigado pelo carinho e da maneira como vocês me receberam. Pá, foi sem dúvida de tirar o fogo, de ficar sem palavras. Este vídeo foi só para vos mostrar um pouco do que se passou lá, agradecer-vos por terem aparecido, agradecer à Bracardox, dizer que eu irei voltar,
não sei quando, mas irei voltar. A outras empresas que queiram que eu publicite os seus carros e os seus trabalhos, entrem em contato comigo por e-mail. Logicamente tem custos para fazer, para me compensar a viagem, produção vídeo, etc. Tem que ser. Mas entrem em contato comigo, que a gente combina qualquer coisa. E dou-vos já um spoiler. A Bracardox quer que eu volte lá para janeiro ou para fevereiro. Portanto, se calhar para janeiro ou para fevereiro, temos aí um outro encontrozinho, quem sabe, com mais tempo, e é assim. Agora, malta, esperem pelos vídeos, isto foi só um título, a título de introdução da minha ida, esclarecer algumas perguntas e um agradecimento. Agora esperem por os vídeos do Chubaruz da Bracardox, da voltinha em pista com o Hugo Araújo, das minhas caretas, que, pá, na minha opinião, vão ser vídeos espetaculares. Sigam as redes sociais da malta toda que está na descrição, sigam também as minhas, fiquem bem. Um grande abraço. Obrigadão, malta do Norte. Obrigado. Gas! Se calhar é mesmo boa ideia. Então, mas sim, não vamos ter uma conversa alegre e saudável? Não, não vamos ter. Porque estamos a andar num Subaru com pneus de estrada aqui em Braga. Acho bom!